vocês aqui, a Kai. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E bom, galera, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. E galera, mano, estamos aqui com a primeira beta, a Beauty 1 da versão 1.2 do MCP. Galera, isso mesmo, olha só, terminei de atualizar, vamos vir aqui e ler mais. Ok, olha só, versão 1.2, atualizado dia 31 de julho de 2017. E deixa eu voltar aqui, mano, que eu quero muito testar isso, galera. Meu Deus do céu, já peço muito apoio de vocês, deixando aquele likezão maroto que é super importante. E caraca, mudou a iniciação do jogo, galera. Não sei nem se essa palavra existe, inicialização, não sei, galera. Enfim, mudou, nova tela de login, sing in for free, tá tudo em inglês, mano. Pegou meu ponto fraco, que eu não manjo dos inglês. Mas lá em cima tá beta 1 da versão 1.2. Welcome to 1.2 beta, galera, bem-vindo à versão 1.2. Tô aqui de Steve, caraca, tá aqui, né, aí com a skin da Alex. Play Setkins, deixa eu ver aqui. Nossa, mano, tô muito feliz, galera. Meu Deus, desculpa, eu não consigo me conter. Esperei muito por isso. Acredito que vocês também. Português Brasil. Deixa eu mudar aqui. Aí, galera, dá pra colocar aí no português. Não tá bugado. Ok, mano, vamos vir aqui, loja. Que loja o quê? Vamos voltar. Não quero saber de loja, não. Eu quero ver as coisas novas, galera. Meu Deus do céu. Servidores novos aí. Servidores em destaque em breve, porque é uma versão beta. Provavelmente vai vir na oficial os servidores que eles estão, né, dando apoio e tudo mais. Amigos, olha só. Tem a cabecinha do Steve e da Alex pulando lá em cima. Mundos, vamos criar um novo mundo logo, mano. Chega de enrolação, sobrevivência, preferência de mundo, baú bônus, iniciar mapa. Confiar nos jogadores, no caso, acho que essa opção é pra você dar aí, né, OP para os jogadores automaticamente, ou você pode desativar e dar aí como você quiser as permissões, tá? Que eu já mostrei pra vocês aí nos vídeos anteriores. Deixa eu ativar isso, membro visitante, ok? Caraca, mano, é muita coisa nova, galera! Trapaças, ativar, enganar, muita! Meu Deus, mano, eu vou ter que fazer uma review completa pra vocês. Galera, chega, mano, chega de enrolação. Quero ver os itens novos, vidro colorido. Olha só, carregando o pacote de recurso. Tá diferente também, se tiver um balde vazio, poderá... Caraca, tá muito rápido, meu Deus do céu. Desculpa, galera, mano. Olha lá em cima, galera, tá igual dispositivo iOS, tem o pause. E também temos aqui, aí o chat, a gente não precisa ficar tendo que voltar aqui, ó, clicando nesse botão. Assim que clica o pause aqui, já dá pra entrar aí no menu do jogo. Baú bônus cheio de itens novos pra gente, assim que começar o seu mapa. Agora vamos dar uma olhada aqui, mano, no inventário. Caraca, mano, que diferente. Que diferente, galera, que evolução. Olha isso, mano, que incrível. Caraca, como é que eu faço aqui pra ir? Eu não tô perdida, galera, eu não sei o que eu faço. Meu Deus, cadê os vidros coloridos? Eu deixei aqui, tá no modo criativo, galera, mas eu tô totalmente perdida. Tem a bússola? Tem. Vamos colocar aqui vidros. Vidros, opa. Caraca, mano, não consegui... meu Deus do céu, mano, que felicidade. Olha isso, galera, que louco. Caraca, deixa eu colocar aqui. Ai, aqui, beleza. Vamos colocar nosso vidrinho. Eu tô muito perdida, galera. Até a gente se acostumar com isso vai demorar bastante. Olha só, vidrinho amarelo. Mano, que louco. Vamos dar uma olhada aqui no suporte, galera. Suporte, vamos dar uma olhada. Suporte, já deve ter saído a changelog. Eu trago pra vocês aí uma review completa mostrando tudo que foi adicionado, beleza? Mas parece que a maioria do que eles prometeram está aqui, tá, galera? Olha o suporte, velho, que louco! Deixa eu colocar aqui a armadura, galera. Mano, que fera, vou colocar esse aqui mesmo. Oh, tá por categoria. Olha isso, galera. Deixa eu voltar aqui nas armaduras, ó. Você clica, aí aparecem as opções, ó. Peitoral. E já aparece o craft do lado, mano. Que fera, galera. Nossa, destruiu o suporte? Meu Deus, como é que a gente faz aqui pra usar isso, galera? Eu tô perdida. Equipar. Equipei na mão dele o suporte. Meu Deus, galera, mano. É muita coisa nova, vou fazer pra vocês uma review completa. Espero que vocês tenham gostado, tô muito feliz, a atualização saiu pra gente. Se gostaram, já sabe, deixa aquele likezão maroto que é super importante. Compartilhem com os amigos aí a nova atualização. E deixem aqui nos comentários se vocês notaram aí. Se vocês... Na verdade, vocês vão notar bastante coisa nova. Mas deixe nos comentários tudo de novo que você notou aqui nessa nova atualização, beleza? Inscreva no canal caso ainda não seja inscrito. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo.